Eu vou jogar direito aqui. Mano, 4K, deita esquerda. Deitei onda direita. O seu filho quer ser preto e o preto querendo ser boy. Trocar o bode, comprar iPhone. Deixa 10 só na lacrosse. E tanto que não tem o dinheiro que quer ser pode. Pode, pede, tudo com bigode. Fode, fode. Porra! Tô no toque dessa noite. Se mão, copo na outra mão. Caraca, tem um. Nossa. Desenvolto, não vai ideia dos outros. Essa louca não deu nada. E ok, eu tirava um pouco. Necessário caminhar da escuridão para luz ou ao contrário.